A polícia suspeita que a execução de um miliciano em um quiosque de praia na zona oeste do Rio de Janeiro esteja ligada à disputa de território na região. Uma câmera de segurança gravou o assassinato. As imagens mostram um miliciano sentado em um quiosque no recreio dos bandeirantes com uma mulher. Quando um homem de boné aparece armado com uma pistola, dispara várias vezes e foge sem roubar nada. Ele morreu na hora, atingido por pelo menos dois tiros. Sérgio Rodrigues da Costa, de 44 anos, era mais conhecido como Sérgio Bomba. Segundo a polícia, ele liderava a milícia que atua em Sepetiba, na zona oeste do Rio. De acordo com testemunhas, Sérgio Bomba vinha sofrendo ameaças. Nos dois dias anteriores ao assassinato, ele conseguiu escapar de ataques de criminosos rivais. Um deles aconteceu no último sábado e também foi registrado por câmeras de segurança. No ano passado, a guerra entre grupos paramilitares resultou na morte de três médicos na Barra da Tijuca. Um deles foi confundido com um miliciano. Sérgio Bomba chegou a ser preso em 2017. Ele tinha ligações com a maior milícia do Rio de Janeiro, que já foi chefiada pelos irmãos Carlos Alexandre da Silva Braga, o Carlinhos Três Pontes, e Wellington da Silva Braga, o Eco. Com a morte dos dois, outro irmão, Luiz Antônio da Silva Braga, o Zinho, assumiu o comando do grupo. Mas ele se entregou à polícia no mês passado, o que deixou ainda mais acirrada a disputa entre milicianos pela região. É o que explica esta pesquisadora e especialista em segurança pública da Universidade Federal Fluminense. Quando há, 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 alguma liderança é minada, outras emergem. E o que ocorre é que há, de fato, uma disputa pelo controle de espaços que antes estavam sob um controle mais centralizado. E ao que tudo indica, é, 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 essa centralização ela se encontra instável no momento. Né? A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo 24 horas por dia. A informação em tempo real na palma da sua mão.